Os juízes de Mato Grosso têm sede de saber, têm sede de se profissionalizar, têm sede de conhecer mais, de pesquisar mais. Então a minha alegria é, esse é o primeiro. Precisamos de mais. Precisamos de transformar os nossos juízes em doutores, em mestres, em pesquisadores, para que o Poder Judiciário possa cada vez mais, em Mato Grosso, apresentar soluções daquilo que nos são, das demandas que nos são apresentadas, soluções cada vez mais bem construídas, bem trabalhadas.